Ah, quer dizer então que o Bonitão comprou na NET e nos ocupou uma fábrica. É, eu esqueci. Como você esqueceu, cara? Eles divulgam sempre. Relaxa, cara, no próximo uso. Próxima? Sim, na semana que vem. Semana que vem? Semana que vem. Irmão, por que você não falou antes? Eu só tava tirando uma pira, gozega. NetStore.com, a melhor loja de skins do Brasil. E usando o cupom Fábrica, você ganha um desconto a mais nas suas compras. É nóis, rapaziada. Fui! Conheça agora o novo site Skin.club, um site de abertura de caixas de skins de CSGO. Você pode retirar os seus ganhos ou vender as suas skins por saldo no site. Clicando no link da descrição, você ganha um desconto com o nosso cupom. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto, bora pro vídeo. Aí, rapaziada, tá rolando o sorteio dessa flip que tá aí aparecendo na tela, mano. É uma flip Doppler Phase 4, nova de fábrica, mano. Pra você participar é bem simples, é só clicar no link da descrição aí que você vai cair direto lá na página do Gleam pra você participar, beleza? É bem fácil, então não fica de fora, mano. É nóis, galera, tamo junto. Pô, assim, quando vocês matarem os caras, vocês têm que avisar, mano. Porque não dá pra saber. Você viu o filme novo que saiu hoje, mano? O Homem de Ferro morreu no final, mano. Isso é louco, uma tragédia. Galerinha, beleza? Aqui quem tá falando aqui é o Luan Gameplays. Vou fazer um gameplay aqui de Minecraft. Olha, eu não sei o que aconteceu, se aconteceu, não tô sabendo. Não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. Com licença, senhor. Sim. O que aconteceria se, por um motivo desconhecido, alguém tivesse acesso a 100% de sua capacidade cerebral? A 100%? Isso. Se por acaso eu vier a óbito, não acontece nada. Minha arma dropa aqui nesse vagão. Você vê? Ah, não! Ah, não! Que? Que? Pois é. Foi aí que o problema começou. Aquele sorriso. Aquela droga de sorriso. Peça, pronta. Peça, fogo! Quer outra? What it is, folk? Pia. Pai Maria, vem! Desgraça, vem uma porra boa que eu tô precisando de uma porra boa hoje! Desgraçado! Não vem nada. Aquela faca! Aquela faca, ela é muito boa, irmão! Ela é muito. Ela é muito boa, tio! Moleque! Quem vai no chão é ela! Quem vai no chão é ela! Perguntaram ao Dalai Lama: o que mais te surpreende na humanidade? E ele respondeu: Hello? Motherfucker! Pode bangar, daquele jeito. E quem me viu se vestir hoje não acreditaria que o cachaceiro virou homem de família. Pode entrar, né? Pode, pro palácio. Entrou nó, caverna. Caralho. Tem mais. É só tapa. Só tapa. Ai, papito. E aí, rapaziada, você tá vendo essa faca vermelha aqui, mano? Se você quiser, ela tá vendo. Cadê o Rambo? Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down. And I'd like to take a minute and just sit right there. I'll tell you how I became a person. Rain, I always ask people to gather their dream team. What would your dream team be like in CS?
Right now, Coursera, phone as emulator, Nico, me, and then Deus do céu. Não precisa nem falar que eu sei. Vai, vai, compra! Eu falei que não tem eco, cara! Acabei de falar no round passado que não tem eco, mano! Ô, bicho, na moral, eu vou banir todo mundo. Filha da mãe! Por que tanta violência, rapaz? Aí, quase chegou. Que satisfação. Vai, meu povo! Filha da puta! Me porra, me dola! Filha da puta, moleque! Filha do uma... Bronx, mano! História do Gal, quando a gente tava num torneio em 2010, tinha uma menininha lá que eu tava atrás, a menina tava trabalhando no evento, e aí o Gal viu que ela tava dando em cima de outro cara, e o cara tava dando em cima dela também, eu tava quase perdendo o clutch, o Gal chegou no cara e falou, irmão, se você ficar tocando ideia com a mina que o Fire tá atrás, eu vou quebrar sua cara. E não deu outra, foi disso que eu consegui pegar a mina. Então, de certo modo, o Gal me ajudou a vencer esse clutch. É verdade mesmo isso.